Oi, gente, boa tarde. Aqui é a Jo do canal Um Pouco de Tudo e estou passando por aqui depois de um período bastante longo, ausente devido a problemas de saúde. Tive bastante situações delicadas, né, no meio da minha família, com pessoas com Covid, e isso atrapalhou bastante. Porém, hoje eu resolvi voltar por aqui e fazer um vídeo para vocês. Eu estou bordando uma colcha em Richelieu e estou passando para dar uma dica para vocês. É o canal Um Pouco de Tudo. Ele é um canal de dicas onde a gente pode conversar, tirar dúvidas, aprender um com o outro, né? E se você tiver interesse em aprender alguma técnica ou alguma coisa que eu possa ajudar, eu estou à disposição. Só você colocar aí no canal o que você gostaria de aprender, ok? E para ajudar, não custa nada, você pode compartilhar, você pode dar o seu ok. Você pode divulgar aí para os seus amigos, tá bom? Você pode se inscrever aí no meu canal. Nós falamos de tudo, conversamos sobre tudo. Inclusive, eu tenho feito comentário que o artesanato, ele é uma ferramenta poderosa para quem precisa. Nesse tempo, né, tão difícil que nós estamos, que você precisa melhorar um pouco mais o seu emocional, tratar um pouquinho mais de você. Porque o artesanato, ele tem isso, ele serve como uma terapia. Ele é excelente. Eu sempre dou essa dica. Poxa, se você está passando um momento difícil, quem sabe o artesanato vai te ajudar. Não só o bordado. O bordado é porque eu amo bordar e me faz muito bem. Tem outros artesanatos, outras técnicas que você pode também procurar. Mas o bordado é algo muito gratificante, porque além de ser algo muito bonito, ele também ajuda a você melhorar um pouquinho mais na sua área financeira, né? Porque sempre tem alguém querendo fazer um bordado, colocar uma peça bonita na sua casa. E o bordado, ele tem essa facilidade de atrair as pessoas, ou se você não quer exclusivamente para vender, né? Você faz para sua casa. Pensa bem, quantas coisas lindas você pode fazer para decorar a sua casa. Então, vale a pena. É muito bom, tá? Aqui eu estou fazendo bem já no meio da colcha, uma rosa, aonde tem a abertura aqui, ó. Eu tô tendo muito problema com essa linha. Eu comprei essa linha de um fabricante. A linha é bonita, ela tem bastante brilho, porém ela é muito fraca, então ela está arrebentando muito. Isso está demorando demais com o meu serviço, mas com o preço que está as coisas, a gente não pode jogar fora, né? Então a gente vai
fazendo devagar, dentro do possível. Rebenta, emenda de novo. Põe de volta na agulha. E vamos assim levando, né? A vida, ela é assim. Nem sempre as coisas são tão fáceis. Às vezes nós estamos num caminho aonde parece que tudo vai dar muito certo. Parece que tudo está muito fácil. De repente, há uma dificuldade, uma situação que foge ao nosso controle. Mas nem por isso nós devemos parar. Olha aqui, eu de novo aqui, ó, com a linha arrebentada. E é o momento que a gente precisa parar e começar tudo de novo. Ó, de novo arrebentou. Tá vendo aqui? De novo arrebentou. Então é assim, a vida também é assim. Então por isso que eu digo a vocês, bordar é uma terapia excelente, porque você aprende. O bordado requer paciência, sabe? E quando a gente começa a exercitar paciência, as coisas vão se tornando mais suaves. Tá bom? Eu tô amando fazer essa colcha. E eu sei que não vai demorar muito, ela vai estar pronta. Eu vou mostrar ela pronta para vocês. Ó, como ela está ficando muito bonita, tá? Aqui já tem uma outra parte que já foi bordada. Aqui também, ó. E ela vai ficar muito linda depois de pronta, tá? Vai ficar muito bonita mesmo. Não vai demorar muito. Eu vou apresentar ela toda pronta para vocês. Então, gente, que Deus esteja abençoando grandemente a vida de vocês, que possamos reverter toda essa situação de tristeza, de desespero, e começar a exercitar áreas da nossa vida que precisam um pouco mais de paciência. Às vezes, recomeçar, tá? Isso vale a pena. Vale a pena porque faz bem. Você não pode ir deixando as coisas pela metade, pelo caminho. Não. Começou, termine. Vale a pena você terminar e depois você chegar à conclusão: eu terminei, eu fiz. Eu acabei essa etapa, ok? Vamos continuar com o nosso canal. Peço a vocês aí, ó, dá aquele ok, compartilha, me ajuda aí no meu canal, tá bom? Um pouco de tudo para você e para todos que tiverem interesse em aprender alguma coisa. Mande aí, bote no comentário. Qual a sua dúvida? O que você gostaria de ter uma ideia, uma noção? Eu vou estar sempre aqui, tá? Sempre disposto a ajudar e colaborar com vocês. Um abraço, um pouco de tudo na tarde de sexta-feira. Tchau, tchau.